Salve, salve, rapaziada. Primeiramente, um bom dia, boa tarde, boa noite a todos. Rapaziada, estamos aí com mais um vídeo no nosso canal do YouTube. E hoje com uma linda Hyundai X35, rapaziada. Ano de fabricação aí 2014, modelo 2015. Rapaziada, é o seguinte, vocês aí que acompanham o nosso canal do YouTube aí e acompanham alguns vídeos aí nossos, vê que eu sempre falo que se Deus abençoar, se Deus quiser, esse vai ser o nosso primeiro carro. Não chegou o dia ainda, rapaziada, mas se Deus quiser, um dia vai chegar o dia. Então, logo logo, se Deus quiser, eu tô aí mostrando pra vocês a minha no canal do YouTube, né? É isso aí, pessoal. Se Deus quiser, esse ano vem. Podem anotar. É isso aí, rapaziada, é o seguinte, esse carro aqui chegou pra gente fazer uma troca de insulfilme. No caso, a gente vai remover o insulfilme dos vidros laterais e aplicar uma película profissional, tá? É o seguinte, família, vou explicar pra vocês, vamos lá. Pessoal, a gente tem aqui essa linda X35 que utiliza lâmpadas H4, né? Essas são as lâmpadas originais do carro. Lembrando que esse farol original dela tem essa base aqui. Essa base aqui, ó, do farol do original da X. No caso, a gente tirou essa base, pessoal. No caso, são dois parafusos que seguram ela. E a gente tirou sem precisar abrir a lente do farol e sem precisar cortar nada. Porém, pessoal, a gente colocou uma lâmpada com projetor. No caso, colocamos uma lâmpada desse modelo, que é uma lâmpada da H4 elíptico. Ela vem com esse mini projetor. Lembrando que para colocar projetor em carro, tem que tirar a lente do farol para adaptar um projetor. No caso, essa lâmpada aqui não precisa adaptar, não precisa abrir o seu farol. É só apenas uma troca de lâmpadas, né? Então essa daqui é a Monster. Lembrando, pessoal, que só dá certo nos carros com encaixe H4, tá? No caso, com este encaixe aqui, tá? Só no H4. Ela funciona como farol baixo e alto na mesma lâmpada. Mas olha que legal, pessoal. Aqui a gente tirou a base, não adaptou nada, está encaixada perfeitamente. Essa é a que está com o projetor e essa que está original. Praticamente, pessoal, se a gente não falasse para vocês, ó, vocês não iam nem perceber, porque a original ela tem essa base e o projetor é igualzinho, pessoal, é idêntico. Ó. Parece até que está com base também, né? Aqui a gente colocou a LED mais forte na lanterna para fazer uma demonstração. Então esse lado aqui tá de LED e esse lado tá de amarelo. Olha como o carro fica bem mais novo, né, pessoal? Com LED. Então agora a gente vai acender a iluminação para vocês verem a diferença da original para o elíptico. Então é isso aí, rapaziada. Então agora eu vou ligar aqui o farol baixo. Essa daqui é o lado original, lâmpada H4, farol baixo e alto. E aquele lado é o que está com o mini projetor. Você que gosta aí, ó, de ter essa linha de corte, no caso, é só o projetor que dá, pessoal. Você colocando uma lâmpada LED convencional, ela não fica com essa linha de corte. A não ser que o carro tenha projetor, igual, por exemplo, uma New Tucson, né? Igual um Jeep Compass. Agora, se o seu carro não é projetor, você coloca uma LED convencional, ele não fica assim, ele fica espalhado, né? Só que aqui, ó, tem o projetor. Olha como que fica a linha de corte. Olha a diferença, pessoal, da original pra LED. Imagina isso daqui à noite, né? Então, pessoal, a gente vai dar o farol alto. Olha a diferença do LED. Vai tirar do alto, vai dar só um relampejo. Olha isso, pessoal. A linha de corte fica perfeita. Olha a diferença da amarela pra LED. Muito top. Até mesmo, ó, olhando de frente também. Olha isso, que coisa linda. E aqui o lado amarelo. E aqui voltando pro LED. Pessoal, então você que tem um carro aí, seja uma X35, um HB20, que seja conector H4, dá para colocar essa lâmpada, né? Mesmo que tenha a base, a gente consegue tirar, né? Dependendo do carro, a gente tira e encaixa essa lâmpada perfeitamente. É isso aí, pessoal. Esse farol da X, ele já tá um pouquinho danificado,
justamente por conta dessas lâmpadas amarelas. Ele está meio craquelado, ó, tá vendo? Por conta da alta temperatura da lâmpada amarela. Então agora o cliente vai substituir tudo por LED, até os milha. Então você que quer essa lâmpada aí, mini projetor H4, não perca tempo, chama a gente, faça o orçamento, agende seu horário e é isso. Tamo junto, deixa seu like aí e logo logo é a nossa. É nóis!